Olha o que é que ela vai fazer. Ela vai derrubar esse ovo pra comer. Olha que ela não pode ver ovo. Ó, ó. Tá cozinhado. Derrubou, agora vai pular pra ver se tá bom de comer, ó. Já viu uma coisa dessa? Peraí. Peraí que eu vou abrir. É doida por ovo, viu a carinha? Ó, ó aqui, ó. Ó como ela é por ovo, ó. Ó, toma, aqui. Aqui, ó. Só que ela não pode comer isso tudo não, que é demais. Pode dar um ovo todo pra ela não, que ela é pequena, ó. Pequena assim, né? É gato. É perigosa, viu? Que gosta de ovo, ó. Ovo cozinhadinho tô dando hoje, né? É carinha de tacho o nome dela, é minha carinha. É porque ela tem a carinha gorda.